Esse é o Aparecido. Ele usa tudo parecido. Até o antigases. Opa, não me venha com parecido. Antigases é Luftal. Ele desfaz as bolhas, aliviando rápido a dor e o estufamento. Não se engane, só Luftal é Luftal. Aparecido, bate bola final aqui, hein? Praia ou piscina? Ah, tanto faz, é parecido. Filme de ação ou filme de comédia? É parecido. E o antigases? Tanto faz também? Aí é Luftal. Só Luftal é Luftal. Ele desfaz as bolhas, aliviando rápido a dor e o estufamento. Não se engane, só Luftal é Luftal. Você pediu nossa pizza? Pedi, meu amor. Mais uma parecida. Parecida? Relaxa, pizza é pizza. Molho de tomate, farinha, um queijozinho. Pois é, parecido não é igual. Com seu antigases também é assim. Parecido não é Luftal. Não se engane, só Luftal é Luftal. Oi, amiga, vim pintar o cabelo, mas eu não vim num salão que você me indicou, não. Eu vim em um parecido. Eu quero essa cor aqui, tá? Mas eu queria loiro! Ah, parecido. É, parecido não é igual. Com seu antigases também é assim. Não se engane, só Luftal é Luftal.